Foi no tempo de Deus, que é o melhor, é o bom, é o perfeito. Não, e o tempo agradável. Hoje é tempo de celebrar a vida. Por isso, senhoras e senhores, todos de pé, vamos celebrar e receber a nossa princesa Isabela. E uma salva de palmas a esses cavalheiros. Parabéns.
Sabe, dona Eva, esse buquê que a senhora recebeu é lindo, né? Ele tem um significado muito importante. Você viu quando a Isa veio recolhendo? Ela entregou esse buquê para a mãe, não foi? Só que a senhora é mãe também. A senhora esteve lá, ensinou, orou e sempre dizia: Deus te abençoe. E exatamente por isso que a senhora recebe metade do buquê que a mãe entregou. Porque a senhora tem uma responsabilidade muito grande na vida da nossa princesa. Obrigado por fazer parte dessa história. Beijo, dona Eva. Uma salva de palmas para o que saiba, tia Vilma, a nossa princesa é muito mais feliz com a senhora ao lado. E nós nos tornamos felizes, porque você também faz parte dessa história. Uma salva de palmas que a tia Vilma merece.